Oi, gente! Mais um super vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. Hoje a energia da mesa é uma energia de uma entidade maravilhosa. Peço a vocês que coloquem três vezes o número 7 nos comentários e coloquem aí todos os seus pedidos à Mãe Iansã. Ative a energia da Mãe Iansã na sua vida. Coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Bom, o tema de hoje é continue com o seu silêncio, porque a pessoa vai te procurar. A forma que você está deixando essa pessoa com a cabeça aflita ou aflito, tá? Então continua com o seu silêncio, tá? E essa pessoa vai te procurar logo, logo. Eu vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido, tá? Não esqueça de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal e deixar o seu like. Quero lembrar vocês também das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? E a resposta é dada por gravação de áudio e gravação de vídeo pelo WhatsApp, ok? Temos também os nossos trabalhos, tá? Muita gente faz trabalho com a gente e, graças aos guias orixás, graças a Deus, consegue seus objetivos. Isso para a gente também é muito gratificante, tá bom? Quero lembrar vocês também que na descrição do vídeo tem o meu site, ciganoigor.com.br. Lá tem dicas de banho, dicas de orações e dicas de simpatia. E antes que alguém fale aí, todos os oráculos são preparados antes de começar a gravação. Aqui eu só dou mais embaralhada, só dou só mais uma embaralhada, porque senão vai ter gente que vai falar, né? Que tem gente que é brincadeira, não. Traz para cá a sua energia, tá ok? Opção 1 é o cristal dourado. Opção 2 é o cristal, desculpa, opção 1 é o cristal vermelho. Opção 2 é o cristal azul, opção 3 é o cristal da cor roxa. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Vamos para você que escolheu o cristal da cor vermelha, com a energia da Mãe Iansã hoje. A espiritualidade, através da Mãe Iansã, pede para você continuar em silêncio, porque a pessoa vai te procurar. Eu vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Primeiro, eu vou ler para quem teve um relacionamento sério, quem já foi casado, casada, mora junto, morou junto ou morava ou estava namorando sério, ou era noivo, relacionamento sério, tá, pessoal? Cinco de espadas. O cinco de espadas fala que essa pessoa, por medo de te perder, essa pessoa aqui, ela vai se render a você. O seu silêncio está incomodando demais esse ser humano. Essa pessoa não sabe o que faz, tá? E vai se mexer. Por quê? O seu silêncio está deixando ele ou ela preocupado. Essa pessoa entende que você pode seguir a sua vida e isso está incomodando demais. Essa pessoa não aceita te perder, mesmo estando afastado ou afastada. Essa pessoa aqui pensa já em te procurar. A carta 2 de Paus fala que essa pessoa tem sim uma paixão forte por você. Essa pessoa tem a consciência que pode ter ferido seu coração, pode ter feito alguma coisa aí em relação a você que te magoou. E hoje essa pessoa entende, tá? Que precisa tomar algum tipo de decisão, tá? Para poder vir até você. Porque senão você vai seguir a sua vida. E o seu silêncio já incomoda demais essa pessoa. Isso está deixando essa pessoa inquieta ou inquieto. Essa pessoa está brigando com todo mundo, não vive com uma boa energia. Essa pessoa, se estiver casado ou casada, não vive uma boa relação. Está passando aí por brigas, confusões e uma possível separação pode acontecer sim para esse ser humano. Por quê? Porque essa pessoa hoje vibra uma energia de te procurar. Essa pessoa hoje, ela entende, tá? Que quando te procurar,
vai vir de uma forma tranquila, não vai brigar, não vai discutir. Vai tentar demonstrar para você que realmente é uma pessoa diferente. O 9 de ouros fala que essa pessoa aqui, gente, acredita que se não se mexer agora, vai te perder de vez, tá? E por isso essa pessoa acredita que o caminho certo é vir até você nesse momento. Não demorar mais. Por quê? Para muitos de vocês já demorou bastante tempo e essa pessoa entende que se não se mexer, vai ficar sem você de verdade. O 9 de copas fala que essa pessoa aqui hoje vem sonhando com você, vem pensando muito em você. E com isso, você também acaba se prendendo na energia dessa pessoa, tá? Então, essa pessoa acredita ainda na possibilidade de vocês terem um acerto. Porque existe desejo, existe vontade, existe querer. Mas o seu silêncio que está fazendo com que essa pessoa tome algum tipo de decisão. O Rei de Copas fala o que pra gente? Fala que essa pessoa sabe que tem que curar um trauma que te fez, alguma coisa que essa pessoa te fez, sabe que precisa corrigir para poder ter sucesso, para poder ter uma possível reconciliação, uma possível aproximação. Essa pessoa estava esperando algum tipo de mágoa passar, só que estava esperando demais. Para muitos de vocês, já demora bastante tempo, e essa pessoa agora acredita que é o melhor momento para se aproximar de você, para tentar buscar com você uma harmonia, buscar com você a felicidade que ele ou ela deseja. Vou ler agora para quem estava conhecendo alguém, tá? Ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada com esse ser humano. O seu silêncio também está incomodando essa pessoa, e essa pessoa vai te procurar por causa disso. O 5 de espadas fala que essa pessoa estava com medo de se envolver com você, essa pessoa estava indeciso ou indecisa, e essa pessoa sabe que agora, se não escolher uma direção, se não se decidir, você vai seguir a sua vida, vai dar oportunidade para outro. Por isso, esse ser humano vai te procurar, querendo uma aproximação, querendo algum tipo de harmonia com você. Essa pessoa é uma pessoa que tem um sentimento travado, tem um pouco de dificuldade, tá? Não é falta de vontade, essa pessoa tem um pouco de dificuldade de expressar o que quer e o que tem. E além disso, estava passando por algum tipo de problema também, que não te contou. Fato é que esse ser humano vem até você nesse momento. O 9 de ouros fala que é um momento favorável para que ele ou ela venha até você e deixe aquela energia que vocês estavam tendo gostosa acontecer. Aquela amizade que estava acontecendo para quem estava conhecendo. Ou até mesmo aquela amizade antiga, que estava aquela amizade colorida, essa pessoa volta a querer isso com você e vai demonstrar total interesse para ter um encontro com você. Essa pessoa tem muito desejo sexual, tem muita vontade ainda de te tocar, de te sentir, ou de tocar você de novo. Mas não é só isso. Essa pessoa entende que com você pode ter a felicidade que ele ou ela sempre desejou com alguém. Se a pessoa vem, essa pessoa tem um coração bom, uma pessoa boa, vai se destravar, vem até você, e a tendência é que vocês tenham sucesso para ter esse relacionamento, com estabilidade. Vem aí uma transformação onde as coisas vão florescer. Eu vejo aqui você, esse ser humano aqui, retomando aí algum tipo de envolvimento que vocês tinham. Envolvimento de amizade, envolvimento de amor, envolvimento sexual, não importa. Se a pessoa volta a investir em você, volta a tentar ficar com você ou volta a ficar com você de novo, tá bom? Para você que está no relacionamento, está casado ou casada, mora junto com essa pessoa, tá? Entenda, ou namora a sério essa pessoa. O seu silêncio está fazendo essa pessoa pensar que você pode terminar o casamento, o relacionamento com ele ou com ela. Por isso, esse ser humano aí vai virar um anjinho. Esse ser humano aí vai demonstrar paixão, vai tentar resolver as coisas entre você, vai tirar as dúvidas que você possa ter. Essa pessoa, com medo de te perder, vai virar o melhor parceiro ou parceira do mundo. Tá? Essa pessoa aqui vai, sim, querer essa mudança, porque tem muito medo
que você siga a sua vida sem ele ou sem ela. Se a pessoa entende que agora você tem coragem de tomar algum tipo de decisão que pode sim acabar com esse relacionamento. Por isso, esse ser humano vai evitar brigar com você, vai evitar confusão, vai querer te agradar, vai querer te ofertar aí, momentos melhores, vai querer te surpreender positivamente, vai demonstrar mais desejo sexual, vai equilibrar o relacionamento de vocês para vocês continuarem juntinhos e terem sucesso. Essa pessoa vai demonstrar mais amor por você, entendeu? Essa pessoa que você tem hoje do seu lado, que infelizmente não estava te valorizando, bastou você ficar em silêncio, mudar de atitude e essa pessoa agora vai te tratar com devido valor. É o que a Manhã Sam manda te dizer. Então coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar nos comentários. Recado da Manhã Sam para você. Aquele ou aquela que você pensa ainda não te esqueceu. Essa pessoa que você pensa que você quer ainda te ama, tá? Recado forte, hein, gente? Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, todos os oráculos são preparados antes da tiragem começar. Eu tiro sempre 6 cartas para cada pedra, tá? Se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Quem ficar reclamando ou falar palavrão nos comentários, eu vou excluir do canal. Entendeu? O canal de gente positiva. Quem for negativo será excluído ou excluída. Já tirei uns 50, pessoal. Vai reclamar em outro canal. Pessoa sem luz não é o lugar aqui. Entendeu? Primeira letra do nome e sobrenome do apelido da pessoa que escolheu o cristal vermelho. Dessa pessoa que vai te procurar por causa do seu silêncio. Letra H. Segunda letra, letra M. Terceira letra, a letra Q. Quarta letra, temos a letra B. Quinta letra do nome e sobrenome do apelido da pessoa, letra F. E a sexta e última letra de hoje, a letra J. Do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa que, por causa do seu silêncio, vai te procurar. Gostou? Surreal, né? Manhã Sam é maravilhosa. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Manhã Sam na sua vida e veja a sua vida melhorar. Inhansã é uma orixá que traz equilíbrio espiritual, traz justiça, traz proteção, traz mudanças rápidas. Então, coloque com fé o seu pedido que a Manhã Sam vai te ajudar. Eu acredito muito, hein? Bom, participe das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, 2198-655-6776, tá? A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá bom? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Muitos relatos de pessoas que conseguiram seus objetivos. Na descrição do vídeo tem o meu site, ciganoigor.com.br. Lá você encontra dicas de banho famosos, banho bons, banho que dá resultado, orações boas. Você encontra também simpatias, ok? Para você que escolheu o cristal azul, coloque 3 vezes o número 7. A palavra ativar, ativa a energia da mãe Inhansã na sua vida. Continue com o seu silêncio, porque essa pessoa vai te procurar. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Começamos com 2 de ouros, tá, pessoal? O seu silêncio está fazendo com que essa pessoa busque possibilidade. Primeiro eu vou ler para quem já teve um relacionamento sério com essa pessoa, já foi casado ou casada, já morou junto ou já foi noivo ou noiva, sério, já teve relacionamento sério com essa pessoa. O seu silêncio está criando possibilidade dessa pessoa vir atrás de você te pedindo uma segunda chance. Por quê? Essa pessoa estava acostumado ou acostumada a ficar por cima de você, achar que era mais que você. E essa pessoa achava você incapaz de seguir a sua vida sem ele ou sem ela.
E o seu silêncio está mostrando para essa pessoa que não, que você pode ter o que você quiser, basta você querer. E por isso, por você ter ficado quietinho ou quietinha, esse ser humano vai sair da zona de conforto. Ao invés de ficar lá se achando muito, essa pessoa vai demonstrar o que sente. E o que essa pessoa sente por você? Apego. Essa pessoa não te esquece de jeito nenhum e já te vê de uma forma diferente. O 9 de Copas fala que essa pessoa vem sonhando com você, te desejando. Vem pensando muito em você. E isso mexe com você também. E esse ser humano vai te procurar. O Ar de Paus é claro que fala de início ou reinício de relacionamento. Com desejo sexual, com vontade de te ver, vontade de corrigir as coisas. Essa pessoa aqui, gente, vem até você, vai te fazer algum tipo de convite, vai parecer um anjo do seu lado. Vem até você e vai ser honesto ou honesta. Vai falar o que quer e o que sente. Mas você vai ficar na dúvida. Você deve até querer fugir desse envolvimento. A maioria aqui está falando que vai fugir desse envolvimento. Por quê? Vai ter alguém mais especial do seu lado. Claro que nesse meio vai ter gente que vai querer. Mas aqui fala de dúvidas. Aqui fala que você não vai ser tão fácil como a pessoa acha, tá? Porque você sabe o seu valor. E amanhã Sam manda te dizer, através do 3 de Paus, que você vai ter uma renovação na sua vida. Se a pessoa se comunicar, a pessoa vai. Porém, vai ter pessoas novas também atrás de você. Então amanhã Sam fala que agora oportunidade para você de crescimento. Então amanhã Sam manda te dizer, pense bem antes de voltar para o passado. Para algumas pessoas, o passado, gente, uma revista que você já leu não vale a pena ler de novo. Para outras pessoas, só você sabe do seu coração. Mas amanhã você fala, você quer o passado, você vai ter. Essa pessoa vai te procurar. Só que tem um novo também para você aí, que você vai ficar na dúvida, tá? Vem comunicação, essa pessoa está tomando força, coragem, para vir até você. E já está tomando essa decisão para vir. Tudo porque você está em silêncio. Tá? Agora eu vou ler para quem está conhecendo alguém ou para quem já conhece alguém. Mas nunca teve nada sério. O 2 de Ouros fala que por você ter ficado em silêncio, por você ter deixado essa pessoa de mão, essa pessoa vai pedir uma segunda chance para tentar, entendeu? Entrar na sua vida. O 4 de Ouros fala que essa pessoa vem querendo demonstrar que não te esquece, vem querendo te entender, vem querendo te dando atenção, vem querendo demonstrar para você que ele ou ela é interessante e para ficar do seu lado seria uma pessoa ideal. E essa pessoa vem querendo sair com você, te convidando para sair. Tá? Essa pessoa aqui acredita que você também deseje ele ou deseje ela, assim como ele te deseja sexualmente. E aqui vem envolvimento sexual entre vocês, se assim você quiser. A procura vai existir. Porém, também, aqui o Ás de Paus fala pra gente o seguinte. Essa pessoa, além do desejo sexual, tem já um gostar de você. Tem um interesse também, não é só sexo. Porém, o lado sexual é o lado mais forte. E essa pessoa vai te procurar, porque você ficou quieto, ficou quieta, deu uma sumidinha também, e essa pessoa vem agora nas suas mãos. Essa pessoa estava fugindo de envolvimento, só que agora se acha preparada ou preparada para te retribuir. Tá? E fala de muito desejo. Para algumas pessoas, esse ser humano vai fazer uma viagem para te ver, ou vai te convidar para fazer uma viagem. Mas é uma oportunidade de crescimento que vocês vão ter aí. E o 7 de Paus fala que essa pessoa já planeja vir até você. Essa pessoa aqui hoje está vibrando uma energia muito forte aí de disputar você, seja com quem for. Está tomando coragem de vir até você, vai tomar iniciativa. E essa pessoa acredita que devagarzinho, devagarzinho, consegue o que ele deseja de você ou o que ela deseja de você. Agora eu vou fazer a leitura para quem mora junto com essa pessoa, é casado ou casada, ou mora junto, ou está noivo ou noiva dessa pessoa. Ou está namorando sério. 2 de ouros fala que ou você está quietinha, está diferente, está estranha, quietinha ou quietinho,
essa pessoa vai fazer as coisas diferentes. Essa pessoa vai ser mais maleável, essa pessoa vai ser mais tranquilo ou tranquila com você. Vai te procurar te pedindo desculpa por alguma coisa, vejo uma estabilidade chegando, essa pessoa já tem apego a você, tá? Essa pessoa aqui tem amor, tem apego, não te esquece de jeito nenhum. Vai melhorar o comportamento com você. O 9 de copas fala que esse ser humano aqui vai te dar mais prazer, vai demonstrar mais alegria, mais felicidade ao estar ao seu lado e vai criar uma harmonia. Vai demonstrar mais paixão, vai te levar para sair. Ou seja, a pessoa vai melhorar bastante porque você mudou com ele ou com ela. Você está em silêncio, está quieta, está quieto, não discute. Isso está mexendo muito com a cabeça dessa pessoa. E esse ser humano aqui sofre com o seu jeito de estar. E se preocupa também, né? Então vai agir. Vai agir trazendo uma melhora para o relacionamento de vocês. Uma estabilidade que vai superar algum tipo de problema que vocês possam ter tido. Tá tomando coragem para te propor alguma coisa que você vai gostar bastante. Que gostoso, hein? Vamos ver o que a Manhã Sã traz para você como recado? Coloque 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia da Manhã Sã na sua vida. Qual o recado da Manhã Sã para você, chifre de cristal azul? Você está no caminho cheio de espinho, mude de rota. O que que isso quer dizer, gente? Se você está vivendo uma situação que está te desagradando, muda. Coloque a sua opinião, fale o que você quer, o que você sente. Se você acha que não é para você alguém do passado, muda. Se você está casado ou casada, está sendo maltratado ou maltratado, muda. Não aceite o que não é legal. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, é importante e é de graça, né, gente? Todo dia trago vídeos aqui para vocês, é o mínimo que vocês podem fazer também. Vamos lá, primeira letra do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa? Primeira letra, letra K. Segunda letra, temos a letra C. Terceira letra, temos a letra E, do nome e sobrenome do apelido. Quarta letra, letra V. Quinta letra, letra T. E a sexta e última letra, a letra W, do nome e sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Salve a espiritualidade. Quando quer falar, não tem jeito, né? Quero mandar um alô para Bahia, Minas Gerais, um alô para o Rio de Janeiro, minha cidade, São Paulo, Goiás, Ceará, Curitiba, pessoal do Paraná participando em peso, muita gente participando do canal. Coloque aí a sua cidade, seu estado, seu país aí nos comentários, para que eu possa falar aqui. Seja membro do canal, para você ter seu nome falado aqui no canal e vários outros benefícios. Pessoal, vamos lá. Cristal da cor roxa. Preste atenção, hein? Continue com seu silêncio, porque essa pessoa vai te procurar. Olha que gostoso. Você do cristal roxo, coloca 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Oxum, desculpa, da Manhã Sã na sua vida. Oraiê, ele é Mãe Oxum, Mãe Oxum está aqui também. Coloque 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia da Manhã Sã na sua vida, tá, pessoal? Lembrando a vocês também das nossas promoções, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. Mesmo eu falando que está na tela do vídeo, tem gente que pergunta qual é o WhatsApp. Pessoal, resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá bom? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Eu sou o Cigano Igor. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo. Para você que escolheu o cristal roxo, continue com seu silêncio, porque essa pessoa vai te procurar. Vou ler primeiro para quem terminou o relacionamento. Já foi casado ou casada? Já morou junto? Ou já foi namorado ou noivo ou noiva, tá? Ou namorada? Já teve alguma coisa séria com essa pessoa? Essa pessoa que terminou com você quer te procurar. Simples assim. Sabe por quê? Você sumiu. Você ficou em silêncio. Tá mexendo com a mente dessa pessoa. Você hoje, você não fica como você ficava, aquela ansiedade, ai, fulano volta, não volta, tá pensando em mim.
O fato de você ter largado de mão, o que que acontece? Você parou de jogar a dúvida para o universo e agora essa pessoa vem. Arrependido ou arrependida, vem com medo que você siga seu caminho e abandone de vez essa pessoa. Muito medo, gente. E um impulso mental vai fazer com que essa pessoa venha te procurar. Do nada essa pessoa vai te procurar. O impulso mental. Não vai nem pensar muito para fazer. Três de Ouros fala de sucesso, estabilidade e transformação. As coisas florescendo. Essa pessoa te procurando. O Rei de Espadas é uma carta que eu gosto muito. Fala de uma grande virada. Se você está longe dessa pessoa, algo vai acontecer que vai reaproximar vocês. Reaproximar. Se vai ficar ou não, é você que vai dizer. Essa pessoa é imatura, pode ser mais novo que você na idade ou no pensamento, ou mais nova, adapte sua situação, mas vem demonstrando desejo e vontade de querer falar com você. Vem te fazendo um convite. Haverá comunicação com rapidez aqui, para a maioria de vocês. O Cinco de Ouros fala, essa pessoa está triste, está mal, está se sentindo sozinho ou sozinho. Não vive num bom momento. Ah, Igor, está casado? Não importa. Está casada? Não importa. Está mal e vem atrás de você. O impulso mental vai fazer isso. Vai agir por impulso. E o subconsciente, né? Onde tem o amor por você ainda. Para você que está conhecendo alguém ou estava conhecendo alguém, essa pessoa não ficou com você, você, com seu silêncio, está mexendo com a cabeça dessa pessoa. Se a pessoa terminou algum tipo de relacionamento, vem atrás de você, te pedindo, te explicando, te pedindo desculpa e te explicando o porquê não deu sequência. Tá? Se a pessoa vem atrás de você querendo uma segunda chance, querendo ter sucesso em voltar a ter alguma coisa com você, ou até mesmo em ter alguma coisa com você, para quem nunca teve. Essa situação se resolvendo a seu favor, vai te convidar para sair, vai querer um envolvimento com você, porque não quer perder essa oportunidade. Acredita que esse afastamento tem que acabar. Para você que já conhece essa pessoa, para você que já conheceu, já conhecia, essa pessoa agora volta para você e vai querer esse relacionamento com você, tá bom? Aqui existe amor, existe sentimento. Falo para você, esse ser humano vem para ficar na sua vida e vem com bastante amor. Para você, tá, que está no relacionamento, vive esse relacionamento. Preste bem atenção. Você que está casada ou casado ou mora junto com essa pessoa. Esse ser humano vai te surpreender. Essa pessoa aqui não vai terminar com você. O seu silêncio está mexendo muito com a cabeça dessa pessoa. Essa pessoa tem medo de te perder, vai querer te valorizar e vejo uma grande virada acontecendo no relacionamento de vocês. Aonde vai ter o equilíbrio. Essa pessoa mostrando desejo e querendo te tratar melhor. Vou revelar para você o recado da Manhã Sam para você nesse momento. Recado da Manhã Sam para você nesse momento. Mude de atitude e veja o resultado. Você está mudando de atitude e com isso a espiritualidade está te trazendo melhor. E agora eu vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Se não combinar com você, não importa, tá? Não quer dizer que a tiragem não seja para você. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido, letra R. Segunda letra, letra Z. Terceira letra, letra O. Quarta letra, letra N. Quinta letra, letra U. E a sexta letra, temos a letra S. Do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa. Pessoal, acredite na espiritualidade que você vai ter mudanças positivas na sua vida. A espiritualidade está falando com você que a sua vida vai melhorar bastante. Continue com seu silêncio, que essa pessoa vem atrás de você da maneira que você quer, que você deseja. Gratidão a todos. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.